Olá, empreendedor! Hoje a gente vai falar de duas situações corretas para que você possa retirar dinheiro da sua empresa. Então me acompanhe até o final. Vamos lá! Olá, seja muito bem-vindo a este canal. Meu nome é Charles Insfran, sou contador. Se você está chegando aqui no canal, ainda não está inscrito, eu te convido a se inscrever, deixar o like e acionar o sininho das notificações. Aqui a gente fala de temáticas tributária, trabalhista e criptoativos. Vamos lá! Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre retirada de valores da empresa, né? Parece ser uma temática bem simples, mas existe procedimentos corretos de se tirar dinheiro da empresa, tá bom? Vamos lá, o primeiro, então, método de se retirar dinheiro da empresa é através de Prolabore. Prolabore, na verdade, é o rendimento do sócio. Se você é sócio da sua empresa ou você é o único sócio, empresa individual, MEI, SLU, você faz, então, a retirada de Prolabore, recolhendo aí INSS, Imposto de Renda na tabela progressiva, aí, se for o caso. Esta é uma das formas legais de se te retirar dinheiro da empresa, tá? Uma das, tá? Nessa retirada, automaticamente esse dinheiro também vai para a pessoa física. Depois, na declaração de ajuste anual, é feita essa prestação de conta aí através da declaração de ajuste anual. Tudo bem? A segunda forma aí também é a retirada de dividendos, distribuição de lucro, tá? Claro que para que haja distribuição do lucro, a empresa tem que ter lucro. Digamos que você, no final do encerramento do exercício, faça o fechamento do balanço, assim a apuração de lucro, é feita essa distribuição para a pessoa física sem pagamento de imposto de renda até a data da gravação deste vídeo, porque nós temos projeto de lei tramitando na Câmara e no Senado Federal, para que esses dividendos sejam tributados, tá? Bom, o que é importante aí para que você apure essa distribuição de lucro, tá? Primeiramente, você tem que ter uma contabilidade regular, tá? Uma boa contabilidade, um bom profissional de contabilidade cuidando para que realmente as distribuições sejam feitas da forma correta. As escriturações hoje estão todas digitais, tá? Não há mais fiscalização física do fisco e não é por isso que as informações estão corretas. As informações têm que ser mandadas periodicamente aí, todos os SPEDs, escriturações digitais, que a gente chama das obrigações acessórias, obrigações principais, que são os tributos recolhidos da maneira correta, tá? E as classificações e a contabilização para que você chegue no lucro e possa distribuir. Para que você chegue neste lucro, até esse processo, todas essas etapas têm que estar de maneira correta e confiável. Tudo bem? Para que isso aconteça, sim, uma boa contabilidade, uma contabilidade regular é muito importante para que ocorra essa distribuição. Tudo bem? Após essa distribuição, e detalhe, você pode ter uma das modalidades, Prolabore ou distribuição de lucro, ou pode ter as duas. Faça uma retirada de Prolabore mensal e a distribuição de lucro também virá, mas ela é anual. Você pode ter as duas modalidades sem nenhum problema, tá? Essa é a forma correta de se transferir dinheiro da sua empresa para sua pessoa física. Tudo bem? Espero que tenha gostado das dicas aí. Gostou? Compartilha este vídeo. Tem alguma dúvida? Deixa no comentário aqui para mim e te vejo nas próximas explicações. Sucesso! Grande abraço! Até lá!